foi feito um estudo, agora, muito atual, neste ano, de uma marca de produtos de higiene de mulheres, e conseguiram uma amostra que é jeitosa para este assunto, porque não é fácil conseguir encontrar pessoas que queiram falar nisto, e muito menos que as responsabilize de alguma forma em termos laborais. 500 mulheres, e 63% diziam que já se sentiram discriminadas no local de trabalho pelos efeitos, por terem um efeito de menopausa. E 23%, esta é que querem emoção, 23% dizem que nunca sentiram porque disfarçam. Portanto, temos aqui uma franja de 63% mais 23% a dizer: eu nem me atrevo a dizer que estou com calor, ou estou com dores menstruais por causa da menstruação, ou estou com uma hemorragia brutal, ou estou com uma ansiedade terrível, ou com um ataque de pânico, porque como eu sei que isto tem a ver com a menopausa, eu estou cheia de vergonha e às tantas ainda vou ser discriminada. E portanto, isto é terrível, é na realidade portuguesa. Legislação zero. O Código do Trabalho não prevê menopausa. Mas está estudado a nível dos Estados Unidos e dos UK que as mulheres ponderam, uma percentagem de mulheres muito, muito, muito importante, pondera deixar os empregos e deixam-no por causa da menopausa.